O poder existe, distrai no corredor. O poder existe, distrai no corredor. 4 4 0 4 4 4 4 0 4 4 4 0 4 distrai 4 4 0 4 distrai 4 4 0 4 e o morro do Turano distrai no corredor distrai no corredor. O poder existe, distrai no corredor. O poder existe, distrai no corredor. 404 e o morro do Turano. Distrai 404 e o morro do Turano. Quatro zero quatro e o morro do Turano. O poder existe, distrai no corredor. O poder existe, distrai no corredor. 404 e o morro do Turano. Distrai 404 e o morro do Turano. Quatro zero quatro distrai no corredor. Quatro zero quatro e o morro do Turano.